tantos conteúdos e matérias a serem estudados, um bom planejamento pode ser o diferencial entre a aprovação e a frustração. Mas por que o planejamento é fundamental para o sucesso nos estudos? Oi, eu sou a Bruna e é sobre isso que nós vamos falar no vídeo de hoje. Bom, planejar seus estudos ajuda a criar um caminho claro e estruturado para atingir seus objetivos. Sem um planejamento adequado, é muito fácil assim a gente se perder entre as diversas matérias e tópicos. Isso resulta numa preparação ineficaz e não é o que a gente quer. Um exemplo, imagine que você está se preparando para uma prova que tenha as disciplinas de português, matemática e conhecimentos específicos. Sem um cronograma, você pode acabar dedicando muito tempo a uma matéria e deixando outra de lado, e isso pode comprometer o seu desempenho geral. Tá, mas quais são os benefícios de estruturar ali o planejamento dos estudos? O primeiro deles é a organização e a eficiência. Um cronograma bem elaborado ajuda a manter a organização e a eficiência nos estudos. Saber o que estudar e quando estudar evita a perda de tempo e aumenta muito a produtividade. Outro benefício é a redução da ansiedade. Então, assim, ter um plano bem definido ajuda a reduzir a incerteza e a ansiedade. Então, quando você sabe exatamente o que precisa fazer, a gente, assim, se sente mais confiante no controle. Outro ponto aqui positivo é a melhoria do desempenho. Então, um planejamento bem estruturado permite que você consiga cobrir todos os tópicos importantes, aumentando suas chances de sucesso. Ao distribuir o tempo de forma equilibrada entre as matérias, você garante uma preparação completa. Tá, vi que tem muitos benefícios, mas como começar a planejar os meus estudos? Você vai fazer o seguinte, começar definindo seus objetivos. Então, estabeleça metas claras, realistas para os seus estudos, tá? Estudar 2 horas de português diariamente durante a próxima semana é um bom exemplo. Você deve também conhecer bem o edital. Analise detalhadamente esse documento para você saber exatamente o que vai ser cobrado. Então, destaque ali os tópicos mais importantes e frequentes. Dá para ver isso com a ferramenta do TEC, tá? Você também vai criar um cronograma. Você vai dividir esse conteúdo a ser estudado em cronograma diário, semanal ou mensal. Não esqueça de incluir tempos específicos para revisão e até prática de questões. Vale também lembrar que é importante ser flexível. Então, saiba que ajustar esse planejamento conforme necessário pode ser importante. Se você percebe que precisa de mais tempo em um tópico específico, ajuste seu cronograma. Exemplo de cronograma. Segunda-feira, 2 horas de português, 1 hora de matemática. Terça-feira, 2 horas de conhecimentos específicos, 1 hora de revisão. Quarta-feira, 2 horas de matemática, 1 hora de exercícios práticos. Quinta-feira, 2 horas de português, 1 hora de conhecimentos específicos. Sexta-feira, 2 horas de revisão geral. É claro, gente, que esse aqui é um cronograma bem básico, a gente pode dizer assim. É um cronograma geral, pensando, né, em poucas disciplinas e em um tempo reduzido até de estudo. O que não tem problema nenhum. Você vai adaptar para a sua realidade. Então, precisa estudar mais disciplinas? Você vai colocar mais disciplinas no seu planejamento. Vai estudar mais horas por dia? Você vai distribuir conforme o seu tempo disponível. Mesma coisa, vai estudar menos horas por dia? Você vai pensar como potencializar esses estudos com um tempo reduzido. Então, vale até conferir outro conteúdo no qual eu falo exatamente sobre isso. Como estudar faltando pouco tempo para as provas. Agora a gente já viu, né, como preparar esse cronograma. Como que a gente vai manter esse planejamento ao longo do tempo? Vou te dar algumas dicas. Primeira delas é disciplina. Então, mantenha uma rotina de estudos que seja consistente. Escolha um horário fixo e tente ali estudar todos os dias nesse mesmo horário. Outro ponto é, faça revisões periódicas. Inclua as revisões regulares ali no seu planejamento, justamente para consolidar o conhecimento. Isso ajuda a fixar melhor o conteúdo. Outra dica, acompanhamento de progresso. Então, você vai monitorar o seu progresso e ajustar o seu plano conforme necessário. Use aplicativos ou planilhas para acompanhar o que já foi estudado e o que ainda falta estudar. Faça pausas regulares. Sempre inclua ali intervalos para evitar essa sobrecarga mental. Técnicas como o método Pomodoro, então você pode separar ali 25 minutos de estudo, seguidos de 5 minutos de pausa, podem ser muito eficazes, tá? Também dá para potencializar todo esse planejamento utilizando o TEC Concursos para melhorar todo esse cronograma, todo esse planejamento. Eu vou te mostrar
como. Pessoal, o TEC oferece várias ferramentas que podem auxiliar no seu planejamento de estudos. Então, tem os guias de estudo, até materiais ali de materiais teóricos em texto, em vídeo, mapas mentais dentro da plataforma. E isso pode fazer uma grande diferença na sua preparação. Vamos ver como fazer isso na prática? Com o TEC, você pode criar cadernos de estudo com questões específicas para um concurso e pode usar essas questões baseadas em provas anteriores, justamente para você praticar e revisar. Esses cadernos, eles sempre vão ser baseados no edital do seu concurso e você pode também personalizar de acordo com o cronograma que você preparou. Legal, né? Deu para ver como um bom planejamento de estudo para concurso é essencial para organizar o seu tempo e seu esforço de maneira mais eficiente, né? Então, a minha dica aqui principal é: coloque suas orientações em práticas, explore as ferramentas do TEC para potencializar sua preparação desde agora. Gostou e quer mais conteúdos como este? Então inscreva-se aqui no canal e aproveite nossas orientações e aulas incríveis que a gente preparou para você.